Comando Dili realiza cerimônia de despedida para comandante município Dili cessante, superintendente chefe Polícia Henrique da Costa, no cimo comandante município Dili Fon, superintendente chefe Polícia na Terça Eufrásia Soares Martins e a comando município Dili. E cerimônia ne comandante cessante entrega serviço para comandante Fon. Banghira remata cerimônia ne comandante município Dili, superintendente chefe polícia, na terceira Eufrásia Soares Martins, ba jornalista yang narfatin kai koli kuarta nedehan, plano nebe comandante sesante halo, comandante fon continua hatutan, no prioridade mak halo kolaborasang ho autoridade lokal sira, o insa resolve segurança e ordem público. Plano prioridades primeiro, plano nebe ma comandante sesante halo, au hare durante ne acompanha au ni koto acompanha ide nebe ita hare bela responde ba yang situsau durante ne no precisa continua ide ne comando se continua tutan plano ser ne ane soe hati meu ne ne ba au la precisa rapi ne ba segundo prioridade maka ne prioridade comando imus prioridade ita nenia autoridade lokal governo lokal maka uinsa trejolve Konaba segurança e ordem pública. Exemplo, nessa movimentação, engrafamento, mercado e a fatin-fatin, pode ser anei. Nia dehen nia rasik labele kualia tambah serona mos hosi ofisiais estrutura komando OPS no komandante mos sehalo aproximasau ho autoridade lokal veteranus juventude hosi parte igreja arte marciais no rituais sirap. Nunemos parte krimi no segurança roda viária iha ona regra nebe klaro no ho procedimento membro sira prepara kapasidade bo oeng hasoru amiasa sira he futuro. Joven sira mos precisa hamutu kode hasoru amiasa Sasirane. Nunemos Komandante Sesante, Superintendente Chefe Polícia Henrique da Costa, lehusi discurso hatomos boas entradas ba parte hotu nebe mak marka presença e a cerimônia despedida no entrega serviço ba Komando Fon. Emeren Shiana Pinto, STL News.